E o coquetel de lançamento da Honda, o novo Civic, que é uma releitura, uma reinvenção, é um objeto de desejo agora, tanto de homens como de mulheres. Mas as mulheres gostaram mais desse Pérola, hein? Yara, chique esse carro. Tá lindo o carro, tá lindo. Maravilhoso. Primeiro eu quero agradecer aos nossos clientes por terem participado desse lançamento, que foi realmente, está sendo, né? Maravilhoso, sensacional. A Honda acertou novamente, né, Fabiola? Tá muito bonito o carro. Venham fazer um test drive, venham conhecer o carro. Estamos aqui, ó, de braços abertos para mostrar o que esse produto maravilhoso tem. Até o Marcelo da montadora veio aqui hoje nos prestigiar, né, Marcelo? Mas também uma concessionária como a Gabivel, não tem como deixar de vir, né? Não tem. Eu já atuei aqui como representante, tenho um carinho enorme pela cidade, pela concessionária Gabivel, o seu Ivo, a Dona Yara. Então, foi merecedor vir prestigiar esse evento. O público que veio foi um público muito bom. Os comentários que nós ouvimos sobre o veículo foram positivos, como já é esperado pela montadora. E com certeza será um sucesso de vendas. Com certeza. Inclusive, eu tenho uma amiga hoje que agarrou esse daqui e falou: eu vou sair com esse carro. É meu. E levou. Que bom. Parabéns para ela e sucesso. Que tenha muitas felicidades com um carro novo. Porque nós estamos aqui para isso, né? Realizar sonhos. Isso aqui é um sonho maravilhoso. E a Honda realmente está de parabéns pelo produto, por todos os nossos produtos, né? Mas esse sendo um lançamento, geração 10, tá aí o Civic, venham conhecer. É isso aí, nós estamos aqui na Honda Gabivel, no lançamento do novo Civic, geração 10. Gente, maravilhoso. Venha, faça um test drive que você sempre será bem-vindo aqui na Honda Gabivel. Você já pensou em trocar o seu carro? Bom, a partir desse momento, se você não pensou, começa a considerar. Eu fiquei absolutamente in love com esse carro novo da Honda. Gente, o que é isso? O perolado dele, porque menina gosta de cor, né? Tô aqui na Gabivel, junto com o Ciro, que tá super feliz, porque eu acho que nem sei quantas unidades já foram vendidas no lançamento do novo Honda. Sim, a gente tá muito feliz, Fabiola. É realmente um carro inovador. Como eu tinha mencionado antes, é um lançamento, mas é um relançamento, né? É uma reinvenção do sedã. Um carro maravilhoso. Nós temos já 10 unidades comercializadas antes dos carros descerem no chão. Todos esses carros que estão no salão hoje são carros de demonstração, né? Então os carros dos clientes estão guardadinhos, bonitinhos na fábrica, só esperando para chegar aqui e o cliente embarcar nele. Então 10 unidades. É uma força de venda impressionante para um carro assim. Não, é muito legal. E a gente vê que é um sedã que volta com tudo. Eu diria assim que ele é o novo sonho de consumo, né? Bom, eu sou suspeita para falar de Honda, né? Todos nós somos suspeitos para falar, né? Depois que a gente conhece a marca, entra na marca e vê o potencial que tem, realmente a gente fica suspeito. Porque não é só comprar o carro, é depois de comprar o carro. Isso que importa muito. O que vale mesmo é o respaldo por trás da marca, né? E isso o cliente tem, né? Tanto aqui na Gabivel, quanto pela Honda, que é uma montadora de muito peso aí que está no Brasil. Pois é, vamos falar agora desse que é o top de linha. Esse é a menina dos olhos, né, da Honda.
Então, esse é um top de linha. Então, ele vem já numa versão chamada como Touring. As nomenclaturas dos carros mudaram um pouco, né? O pessoal estava acostumado com as siglas, né? EX, EXL, LXR, EXS. Então, assim, essas siglas não caíram, mas elas tiveram esse a mais, que é agora a versão Touring dele, que é com o motor 1.5 turbo da categoria. Então, ele é o único carro dessa nova gama do Civic que vem com esse motor mais potente, né? Um motor mais potente e mais econômico ao mesmo tempo. O que mais que você diria que a gente teria que destacar? Por que que as pessoas comprariam este em especial? Olha, primeiro pelo desejo de ter um carro desse, né? Eu acho que hoje aqui todo mundo ficou com esse desejo mais do que aguçado. Eu confesso que já tinha visto o carro na fábrica, já tinha feito teste nele e me encantei desde o primeiro momento que eu tive o contato com ele. Então, assim, esse carro, a cor dele é uma cor nova para a Honda, tá? Nesse segmento. Ou seja, esse branco perolizado, nós não tínhamos o segmento do Civic e agora nós passamos a ter. Esse carro vem agregado algumas coisas a mais que as outras versões, né, não tem. Ou seja, ele tem o acionamento remoto no carro, então você dá partida no carro de fora do carro. Aciona já o ar-condicionado, as luzes de presença. O motorista só entra, né, aperta no botão start-stop e ele pode seguir viagem. Tá? Ele tem um pacote full LED, né? Então todas as lâmpadas dele, tanto traseiras quanto a dianteira, são de LED, né? O que dá uma economia muito grande para a bateria do carro. O motor 1.5 turbo, nós já falamos, é o máximo em desempenho num carro. Hoje as pessoas têm muito esse medo, esse receio. Ah, mas é um carro turbo, Ciro, ele vai gastar muito? Não, não é bem por aí, né? O desempenho da potência dele está atrelado a realmente esse fato dele ser um motor com uma litragem menor, mas com uma potência um pouco maior. Então esse é o grande assim, diferencial dele mesmo. O pessoal hoje está buscando essa motorização que está muito evidente nas outras montadoras também. Então a Honda não ficaria para trás nesse quesito. Hoje nós temos aqui no salão da Gabivel, aonde nós estamos, que é a concessionária Honda, aqui em Joinville, também tem em Jaraguá. Nós temos aqui três: o prata, que está lindíssimo, o preto, que está chiquérrimo, e o perolado, né, como a gente está mostrando para vocês. Qual é a diferença dele, Ciro? Então, hoje no salão nós temos aqui três versões. Tá? O preto, né, que ficou esse ar um pouco assim mais robusto, né? Ele deu uma cara de carro malvado. Então, essa é a versão esporte dele. Esse é o apelo da montadora nessa versão. Realmente puxar para essa esportividade. Tá? Aí o prata que nós temos ali é um EXL. Ele não é o top, ele está abaixo do Touring, que é o turbo, mas ele tem muito das características do Touring. Ah, o que que ele tem? A central multimídia, né, bancos em couro, pacote de LED. Então, assim, ele é um carro muito completo na versão dele. Ah, ele não vai ter o teto solar, que aí vem para a versão Touring. E nós temos o branco, né, perolizado, que esse aí é top de linha. O espaço porta-malas também é bem legal, é o suficiente, né? O espaço dele veio muito bom, né? Ele veio um espaço muito arrojado. Então são 519 litros de porta-mala nas versões top. Mais do que o suficiente. É mais do que a gente esperava, né? A versão Sport tem uma litragem um pouquinho maior, de 524 litros, por ser uma versão esportiva. Mas enfim, é um porta-mala excelente, né? Para um carro com um sedã, é um porta-mala mais do que suficiente. Como a marca posicionou ele para nós. Ó, esta é a reinvenção do sedã. Então a Honda está com essa característica, né? Revolução da sua garagem no HRV, revolucionou, né? Muitas garagens por aí. E agora ela vem com a reinvenção do sedã, porque o pessoal realmente, como você disse, estava meio assim com o sedã, aquele carro um pouquinho clássico. Não, esse é um carro robusto, arrojado, né? Veja, ele tem linhas de expressividade muito marcantes no carro hoje. Ele ficou lindo. E agora eu quero agradecer também a participação da Gabivel mais uma vez no nosso programa. Deixar um beijo gigante aqui, tanto para a equipe toda, mas principalmente para a Yara e para o Ivo Kento, que são os nossos amigos, né, de muitos anos. E dizer que a gente só tem orgulho da Gabivel, porque é uma empresa consolidada. Quantos anos está no mercado já, Ciro? Olha, em Joinville nós estamos há 17 anos já. Pois é, a gente que inaugurou, eu lembro quando a gente inaugurou, né? Então a gente sabe que é uma concessionária que você pode confiar, que tem um pós-venda maravilhoso, inclusive ganhando prêmios e prêmios consecutivamente durante muitos anos. E tem a oficina, que é um espetáculo
espetáculo, né? Quer dizer, aqui você não fica na mão em nenhum sentido. E isso é bem importante. Não, isso é extremamente importante, né? Não mais do que vender, realizar o sonho do cliente, a gente tem que tornar esse sonho realidade por muito tempo. Ah, então ele não pode só se impressionar na hora que compra o veículo, ele tem que continuar impressionado, porque é isso que faz ele voltar para nós. E eu tenho muito orgulho da equipe da Gabivel, né, que teve aí à frente com o seu Ivo e com a Dona Yara, que me deram essa oportunidade de tocar um negócio assim tão expressivo, né, uma marca tão expressiva em Joinville. Eu fico extremamente honrado, porque eu recebi uma equipe consolidada, né, uma equipe que trata o cliente ali nos mínimos detalhes. Nós somos extremamente criteriosos com todos os nossos clientes. Hoje, pela festa, deu para ver que realmente a gente se preocupa, né? E eu estou muito feliz. Acho que todo lançamento que a gente tem aqui é um sucesso. E acho que esse vai ser mais um sucesso aí. Endereço da Gabivel Veículos, aqui em Joinville. Avenida Marquês de Olinda, 1744. E em Jaraguá do Sul, Valdemar Gruba, 2120. Nós estamos aqui no lançamento do novo Honda Civic. A revolução, a releitura, a reinvenção do sedã. E a marca Honda, né? E a Gabivel Veículos, que vocês já conhecem há muitos anos do nosso programa.